Se você chegou até aqui, não foi por acaso. Talvez você esteja carregando um peso que já dura tempo demais. O peso de uma dívida, de uma conta que não fecha, de um mês que termina antes do salário. Eu quero que você saiba de uma coisa antes de começar. Você não é sua dívida. Você é muito maior do que qualquer número. Ho'oponopono é uma prática antiga havaiana de cura e perdão, e hoje você vai usar ela para limpar tudo aquilo que energeticamente está bloqueando a sua prosperidade. Feche os olhos e respire fundo, e apenas permita que essas palavras façam o trabalho por você. Eu vou repetir essa oração sagrada 108 vezes. Você só precisa ouvir, sentir e deixar entrar. Vamos começar. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito.
Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito.
Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito.
Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Minhas dívidas quitadas e abençoadas, eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo.